Então, no final de setembro, juntamente com outros vizinhos e pessoas amigas, lançamos uma petição a favor de um jardim público para o terreno desta antiga estação de comboios da Boa Vista e contra a construção de um possível corte inglês neste terreno. É um terreno de domínio público ferroviário. E soubemos pela comunicação social que a Câmara do Porto via com bons olhos este projeto. Nós neste momento já temos 4.721 assinaturas. Portanto, fomos recolhendo muito apoio por parte da comunidade, muitas outras organizações que se juntaram a nós, e sentimos que de facto valia a pena. É um projeto que é pedido pela população, pelos nossos vizinhos, pelas pessoas amigas que vivem aqui na cidade. Achamos também que este é um dos raros espaços, é um dos raros terrenos públicos que não está ainda construído e onde se pode, de facto, ter um outro projeto para a cidade, um projeto que nos faça mais falta, como um jardim, um espaço com equipamentos públicos, de serviço para a comunidade. Por exemplo, uma das coisas mais pedidas terá sido um parque infantil. Tudo menos a privatização deste terreno e a construção de um grande centro comercial, uma unidade hoteleira. É tudo que nós não precisamos para este espaço da cidade. Já existem imensos centros comerciais nesta zona, vai criar um estrangulamento do pequeno comércio, vai congestionar ainda mais o trânsito, que já é caótico nesta zona. Quer dizer, não responde absolutamente a nenhuma necessidade que nós temos para a cidade e para o centro da cidade. Mais tarde juntou-se a este movimento uma outra petição a favor da classificação desta estação ferroviária como monumento de interesse público e que é, obviamente, parte da história e da memória da cidade de Porto. Estamos a falar de uma estação de 1875 e que merece a pena ser preservada e fazer parte da nossa memória coletiva da história da cidade do Porto. O que nós queremos com este movimento é que, de facto, a voz dos cidadãos seja ouvida, que estas opiniões sejam tidas em conta, nas decisões que vão ser tomadas sobre o destino deste terreno público da cidade. O que nos têm dito até agora é que, na verdade, trata-se de uma decisão meramente técnica, meramente administrativa e não, efetivamente, uma decisão política, estratégica, uma visão de cidade. E, por outro lado, o governo de Portugal, as infraestruturas de Portugal, que foram quem contratualizou, quem fez um contrato de promessa com o Corte Inglês para este terreno, não nos tem dado absolutamente nenhuma resposta. Portanto, temos tido um silêncio total por parte desta entidade pública. O que nós vemos nesta zona da cidade, neste momento, neste quarteirão, é que ele está votado ao abandono. Estes edifícios, os edifícios que estão à volta deste terreno público, foram sendo, nos últimos 20 anos, comprados por intermédio por parte desta empresa comercial, o Corte Inglês, e têm vindo a ser abandonados progressivamente e, portanto, botados ao abandono. Os edifícios estão entaipados, a zona está em total degradação. Nós queremos uma resposta para isto, queremos uma resposta que seja de facto de interesse público, que responda aos interesses da comunidade. Queremos um jardim aberto, central, um espaço grande, verde, no centro da cidade. É o que nós precisamos neste momento para a cidade, com equipamentos de proximidade para a nossa comunidade. Queremos que esta estação ferroviária seja preservada e a memória do Porto, dignificada.